Vai! Yes! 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 Yes!
Calma, calma, calma! Isso! Vai, Dias! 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 Para de baixo! Oh!
Mais uma volta!
Joga contigo ou não joga contigo? Não joga? Vamos lá, vamos lá.
Vida, né? Ativa.
Ah, não!
Aconteceu isso, moço. Mas estava ao diário? Não. Olha, isto é de 2013. Mas tem três equipas de lobby. Já vi. São três equipes. Acabou esta brincadeira. Olha, o meu ficou um peixe na cabeça. Vamos comer agora.
Para ficar com o vai, Santiago, vai para cima, para cima! Bora! Vai, tá pronto.
Anda para aqui, Carolina, é? A minha pequenina.
Não, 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 não
estava dividida em quatro partes. Eu tive a ver que até mais. Ainda tens mais duas coisas. Mas eu Thank you.
Olha! Vai, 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 vai
Ora,
Thank you.